Olá, muito boa noite para você. Começa agora mais uma edição especial de sexta-feira do Jornal do ACTA. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. E hoje você já sabe, a gente traz para você aqueles assuntos mais leves que a gente separa para terminar a semana bem e feliz depois de, né, tantos dias com notícias ruins, tristeza, enfim. A gente espera fechar a sua semana com um pouco mais de alegria, pautas mais leves também. A gente vai fazer um intervalo rapidinho e volta já, não sai daí. Projetada para ser um dos principais corredores de conexão da cidade, a via de ligação entre as avenidas do Valdo Góes Monteiro e Menino Marcelo já está com obras em andamento. A conclusão está prevista para o primeiro semestre de 2026 e essa é mais uma das ações para a melhoria da mobilidade urbana de Maceió. A nova via terá 2 quilômetros e 300 metros de extensão. Serão duas faixas em cada sentido: rotatória, duas pontes, ciclovias, calçadas acessíveis e pontos de ônibus. A circulação de pedestres e ciclistas ficará mais segura e os centros comerciais dos bairros da parte alta terão maior integração. A implementação de projetos de mobilidade urbana para a cidade faz parte do termo de acordo socioambiental assinado com as autoridades. Para saber mais, acesse braskem.com/compromissosmaceió, porque manter você informado também é um dos nossos compromissos. Quando uma pessoa sai da extrema pobreza e passa a ter o que comer, isso é uma vitória. Mas quando 100 mil pessoas saem da extrema pobreza e passam a ter o que comer, isso é uma verdadeira transformação. Alagoas é o estado que mais reduziu a extrema pobreza no Brasil. São 100 mil pessoas que hoje vivem com mais dignidade. E com o programa Alagoas Sem Fome, avançaremos ainda mais. Governo de Alagoas. Trabalho e coração. Às vezes, o que não serve mais pra gente é muito valioso para outras pessoas. Você sabia que apenas uma pessoa pode salvar até 8 vidas? Escute seu coração. Seja doador de órgãos. Chegou o programa Alagoas Transplanta. Pela primeira vez, Alagoas passa a realizar transplantes na rede pública. Uma conquista do governo. Governo de Alagoas. Trabalho e tum, tum. Coração. E chegou o momento de saber o que está rolando nos bastidores da política alagoana, com a palavra aqui no Jornal do ACTA. Alan Jones é que traz para a gente todas as informações. É contigo, Alan. Um abraço para você, Derek. Boa noite a todos que acompanham o Jornal do ACTA. E direto do blog com a palavra nesta sexta-feira, olha, vamos trazer um caso que tem sido criticado por um pré-candidato a prefeito de Maceió. O deputado federal Rafael Brito tem utilizado as redes sociais, principalmente nesse período das festas do São João aqui de Maceió, promovido pela prefeitura, pelo prefeito JHC, em Jaraguá. É bem verdade que as festas estão bombando na capital alagoana. Custam muito alto para os cofres do município, mas também tem o retorno da economia, do setor de hotelaria, pousadas, ambulantes, pessoas que trabalham com transporte por aplicativos, taxistas. Toda a economia gira em torno desse evento. Movimenta muito dinheiro. De acordo com a prefeitura, a estimativa, por exemplo, é de movimentar cerca de 400 milhões de reais nas festas deste ano, que acabam hoje em Jaraguá, mas prosseguem durante o final de semana no Benedito Bentes. Falando disso, agora a gente entra num outro assunto, que é o lado da oposição ao prefeito JHC. O deputado Rafael Brito gravou um vídeo nessa semana criticando a prefeitura de Maceió por ter contratado, com o uso do dinheiro público, né, a dupla sertaneja Vitor e Léo. E por que essa crítica aconteceu? Porque o Vitor, da dupla Vitor e Léo, cantor Vitor Chaves, ele foi condenado pela justiça em 2020 por ter, né, agredido a ex-mulher, cometeu um crime de violência contra a ex-mulher, violência contra a mulher. E a gente sabe que crimes de violência contra a mulher são crimes que têm ganhado muita repercussão
e ganhando notoriedade por parte da sociedade, que tem se revoltado a cada dia com esses crimes. Isso é muito bom, porque mostra a preocupação e a certa evolução da sociedade em mais clamor por justiça contra as mulheres. E aí, a Prefeitura de Maceió contratou esse show e o deputado federal Rafael Brito produziu um vídeo, publicou nas suas redes sociais e, inclusive, esse vídeo tem repercutido bastante no meio político, em vários segmentos da sociedade. A gente separou esse vídeo e vai reproduzir agora dentro do Jornal do Acta. Vamos acompanhar. Você acha certo usar dinheiro público para pagar quem agride mulher? Dinheiro público para pagar cachê de cantor agressor de mulher. É isso mesmo. A Prefeitura de Maceió gastou R$750 mil de dinheiro público para contratar um cantor já condenado por agressão. Em outras cidades do Nordeste, a contratação da dupla foi suspensa, já que esse cantor sertanejo foi condenado pela justiça por agredir a sua própria mulher. Isso é totalmente o contrário das políticas públicas contra esse tipo de crime. Recentemente, aprovamos na Câmara dos Deputados um projeto de lei que cria o Cadastro Nacional das Pessoas Condenadas por Violência contra a Mulher, com informações de pessoas condenadas por crime dessa natureza. Dinheiro público do povo de Maceió não deve ser gasto com quem desrespeita, agride, humilha, mas sim em programas e projetos que garantem uma vida digna para as nossas mulheres. Contem sempre comigo. Daí, portanto, Derek, a fala do deputado federal Rafael Brito. Bom, de acordo com o Rafael Brito, o cachê da dupla Vitor e Léo girou em torno de R$750 mil, né, pagos pela prefeitura de Maceió. E aí, o Rafael Brito também fez um paralelo, que em outras cidades, por exemplo, em Fortaleza, a prefeitura de Fortaleza até divulgou uma programação de festas com a dupla. E essa programação, vereadores da capital de Fortaleza criticaram muito a prefeitura de Fortaleza por conta da contratação da dupla em decorrência desse crime, né? Já que o Vitor Chaves foi condenado pela justiça. E de fato é uma reflexão que foi muito coerente, feita a crítica pelo deputado federal Rafael Brito, né? De usar o dinheiro público para pagar cachê de artista condenado por crime de violência contra a mulher. Realmente a Prefeitura de Maceió precisa ter um pouco mais de olhar mais crítico e refletir um pouco nas próximas edições desse evento, até para entender um pouco da reputação, porque o dinheiro é público, o dinheiro é pago fruto dos nossos impostos, do investimento que a Prefeitura faz, que é muito coerente fazer esse investimento, movimentar a economia da cidade, proporcionar lazer. Não é apenas uma cultura de pão e circo, como muitos acham, mas é um investimento da prefeitura que também traz um retorno para o município. Agora, é um dinheiro que precisa ser aplicado com mais responsabilidade, viu, Délio? Por parte do município, não só pela parte da prefeitura de Maceió, mas os municípios, prefeitos e gestores do interior precisam estar um pouco mais sensíveis e atentos para esse tipo de contratação. Pode investir em dinheiro com responsabilidade, cumprindo as normas da lei de responsabilidade fiscal, dando transparência a esse gasto público. Mas precisa ter um pouco mais de coerência e entender que a reputação da sociedade e as pessoas de bem que vivem em Maceió e todos nós queremos prestigiar artistas, mas que sejam um exemplo, porque além de serem artistas, são influenciadores, são pessoas que formam a opinião, e formar a opinião, ouvir a opinião e pagar um cachê para um artista que foi condenado por um crime, condenado pela Justiça de Minas Gerais, por um crime de violência contra a ex-mulher, realmente é algo que não pode ser aceito. A Prefeitura de Maceió deu mole em relação a isso e nas próximas edições não pode cometer esse tipo de deslize. Por aqui, Derek, a gente encerra a nossa participação no Jornal do Acta. Na próxima segunda-feira a gente volta com mais detalhes dos bastidores políticos, não só de Maceió, mas do estado de Alagoas. Forte abraço,
Um ótimo final de semana. Toda terça-feira tem Com a Palavra, com Alan Jones, no nosso YouTube, às 9 da noite. E todos os dias no portalacta.com tem um blog do Com a Palavra, com mais informações a respeito do que está acontecendo nos bastidores da política aqui do Estado. A gente faz agora um rápido intervalo comercial e volta já. Não sai daí. Projetada para ser um dos principais corredores de conexão da cidade, a via de ligação entre as avenidas do Val de Guas Monteiro e Menino Marcelo já está com obras em andamento. A conclusão está prevista para o primeiro semestre de 2026 e essa é mais uma das ações para a melhoria da mobilidade urbana de Maceió. A nova via terá 2 quilômetros e 300 metros de extensão. Serão duas faixas em cada sentido. Rotatória, duas pontes, ciclovias, calçadas acessíveis e pontos de ônibus. A circulação de pedestres e ciclistas ficará mais segura e os centros comerciais dos bairros da parte alta terão maior integração. A implementação de projetos de mobilidade urbana para a cidade faz parte do termo de acordo socioambiental assinado com as autoridades. Para saber mais, acesse braskem.com/compromissosmaceió, porque manter você informado também é um dos nossos compromissos. Quando uma pessoa sai da extrema pobreza e passa a ter o que comer, isso é uma vitória. Mas quando 100 mil pessoas saem da extrema pobreza e passam a ter o que comer, isso é uma verdadeira transformação. Alagoas é o estado que mais reduziu a extrema pobreza no Brasil. São 100 mil pessoas que hoje vivem com mais dignidade. E com o programa Alagoas Sem Fome, avançaremos ainda mais. Governo de Alagoas. Trabalho e coração. Às vezes, o que não serve mais pra gente é muito valioso para outras pessoas. Você sabia que apenas uma pessoa pode salvar até 8 vidas? Escute seu coração. Seja doador de órgãos. Chegou o programa Alagoas Transplanta. Pela primeira vez, Alagoas passa a realizar transplantes na rede pública. Uma conquista do governo. Governo de Alagoas. Trabalho e... Tum, tum. Coração. Muito bem, e agora você confere mais uma edição especial do Acta Animal com o nosso mural de adoções e também os vídeos divertidos da internet. Vamos ver. Não pega eu, não. Por lá, vocês ficam melhor, mano. Ha ha ha!
E é isso, o Jornal do Acta especial de sexta-feira fica por aqui. Muito obrigado pela sua companhia. A gente volta a se encontrar na segunda-feira. Tchau.